presentes, aos visitantes, nosso abraço, sejam bem-vindos em Itabira. Mais uma etapa, né, do Campeonato Taekwondo, com muita alegria que recebemos todos. Esse esporte que vem crescendo, desenvolvendo em Minas e no Brasil. E quero dizer que estaremos sempre à disposição do Taekwondo Mineiro. É, Martinho, como nosso secretário, está sempre prestigiando, abrindo as portas e apoiando. Sejam bem-vindos, sucesso e que Deus abençoe a todos.